Começamos esse vídeo em grande estilo aqui, já fazendo um duelo, uma batalha de Beyblades. Tudo tranquilo e tudo legal com todos vocês aí desse outro lado. O mínimo está ótimo, porque eu ganhei a sua pera faz muito tempo. Ganhou que... nada. Agora que ela tá gravando. É, eu acho que tá tudo certo com vocês aí. Começamos esse vídeo em grande estilo aqui, já fazendo um duelo, uma batalha de Beyblades. E eu não sabia que a Bianca sabia jogar isso daqui não, viu, pessoal? Você já jogou, é? Nem eu sabia, porque a verdade é que é a primeira vez que eu tô fazendo isso. Mas deu muito certo. Olha aqui. Ó, oh, tá, poxa! Galera, a gente achou esse kit de Beyblade aqui no lixo, há uns tempos atrás. Eu nem sei se essas daqui são realmente as Beyblades, porque assim, não tô vendo nenhuma marca escrita aí Beyblade, né? Mas é um kitzinho aí que a gente tá improvisando. Inclusive até caiu aqui no chão o disparador. E vocês pediram pra gente fazer um vídeo, eu e a Bibi, brincando, tipo, duelando um com o outro pra ver quem é melhor. Tem várias cores diferentes, né, Bê? Olha isso. Olha isso, muito bonito. Fala aí pra gente nos campos de comentários. Vocês acham que isso daqui são Beyblades realmente de verdade? Eu acho que não. As originais eu acho que são diferentes. Porque eu já tive, quando eu era criança, Beyblades originais. Elas tinham até uns... É, elas têm até umas coroas, assim, que você coloca do lado. E sai faísca, sabe? De ferro. Sim. Então, eu nunca brinquei, mas meu irmão, ele tinha. Eu lembro como é, realmente é diferente. Eu acho, né? Que não sou, não. Essa é mais plásticozinho, mas também que dá pra brincar, dá pra gente fazer um vídeo inicial e que se vocês gostarem pra caramba, eu posso estar comprando várias outras e aí sim a gente fazendo, quem sabe, uma coleção, brincando, chamando mais gente pra poder duelar e comprar até uma pista, né? Porque o Beyblade tem a pista também. Você um não... mundo de Beyblade, então, né? Aham, pois é. Não, e a galera tá assim, voltando a jogar isso daqui, entendeu? Então parece que tá meio que em alta, é, tem uma coisa assim meio em alta. Assim como os skatinhos também, esses dias eu fui lá no Walmart comprar, tava cheio desses skate, B. Que doideira, né? A gente brincava com essas coisas quando era criança. Aham, não, que ainda não exista criança, né? Sim. Não para de existir, a gente só que deixou de brincar, ou melhor, deixou nada, porque eu sou uma eterna criança, eu adoro essas coisas assim. E ainda mais hoje em dia que eu tenho condições um pouquinho mais de comprar. De quando eu era criancinha, que eu não tinha condições nenhuma. Então assim, eu vivo me divertindo. Vou na sessão de brinquedo do Walmart, fico doido, né, Bê? Verdade, eu também, gente. Porque assim, eu fico pensando, se eu fosse criança aqui nos Estados Unidos, é muito bizarro, tem muita coisa. Você vai no Walmart, tem um monte de coisa. Tem muita coisa legal, e verdade. Que é barato, assim, né? Aham, ó, esse daqui, esse skate mesmo, eu paguei nesse pack 12 dólares. Veio 4 skates e 2 tênis pra gente colocar. Quanto será que é isso no Brasil? Não tem ideia. E esse é da Hot Wheels, tá, galera? Eu vi lá que tinha dos Tech Deck também, que eu jogava quando eu era menor. Mas esse daqui da Hot Wheels é uma edição com o Tony Hawk. Ah, que top, amor. Top, né? Muito massa. Eu achei muito fofo nesses tênis. É, os tênisinhos é pra colocar no dedo. Muito. Enfim, como a gente falou, a gente adora brincadeiras, adora jogos. Fim de semana mesmo, a gente tá sempre brincando e jogando com a família, né? Então se vocês quiserem vídeos como esse de brinquedos, jogos e desafio, por favor, deixa muito like aí embaixo, que a gente vai adorar o seu like. E assim a gente vai saber se você realmente quer esse tipo de vídeo aqui no canal, né não? Bom, mas então, sem mais enrolações, eu ia brincar de skatinho. Skatinho, você sabe? Você não manja do Tech Deck? Aqui, ó, rapaz. É, você põe no dedo, é skate de dedo. E aí tu pula, ó, passa aqui assim, ó. Rampa as coisas, entendeu? E aí tem o tênisinho ainda pra poder ajudar. O tênis é massa. Porque ele prende aqui no skate, ó. Assim, ó. Aqui, ó, olha só isso, meu bebezinho. Aí fica bem mais fácil, né, ó. Ele solta. Beyblade. Qual foi a graça? Ficar pulando? Só, não tem coisa não.
cara. É, tipo, faz manobra, tem pista, dá pra você fazer, tipo assim, ó, que nem tem o no skate, quando tu pula assim, ó, com os dois, com as duas rodinhas, é o olho, ó. Olho. Aí tem quando você pula e chuta o skate, assim, ó, pra frente, ele gira e você cai assim, é o flip. Então, ó, subiu, pulou, caiu em cima, flip. Aí tem várias outras, tem um que você pula, chuta a parte de trás e ele faz assim, ó. E cai. Faz isso tudo com B? É, tem um pessoal que é profissional, você não tá entendendo. É massa, né? Eu, como não tinha dinheiro, na época de colégio, de infância, eu não tinha condição de comprar um skatinho desse. Que apesar de ser só um skatinho, né, não é muito barato. Então eu fazia o quê? Eu pegava, sabe, lápis. Tanto de cor quanto de grafite. Cortava ele quando ficava o toquinho pequenininho. Eu pronto, usava o lápis assim, ó, plau, pra poder brincar de skate, entendeu? Hoje agora você tem 4 skates pra brincar, e agora veio até com 3. Pois é, as coisas mudaram, mas antigamente, ó, era assim, ó, que a gente fazia. Não era nem esse lápis bonito aqui não, ó, isso aqui é lápis de high school, é né? Aquele verde, é aquele verde, ó, né? Botava aqui, ó, quando ficava só o toco, às vezes ele gruda no dedo, ó. Ah, não tá grudando agora porque tá muito grande, eu acho. A gente fazia assim, ó, ia fazendo as manobras. Pulava as coisas. Esse era meu skate. Você fazia sua gambiarra, né? Brincando. E você, fazia como, gente? A Beyblade, então, quando não tinha condição de comprar uma dessa, eu tive. Mas antes de ter, eu não tinha condição. Então a gente fazia o quê? Tampinha de detergente, rapaz. Pega a tampinha do detergente do Brasil, não sei aqui como é nos Estados Unidos, mas a tampinha do detergente, ela abre, né, pra cima. Sim. E aí fica a tampinha e aquela coroazinha embaixo. Entendi. Daí tu pega, gira e ela vira um peãozinho. Você fazia? Meu Deus. Enfim, vamos lá, vamos brincar, né? Vamos jogar? Hoje é um duelo de Beyblades. Beyblades que a gente achou no lixo. Ó, ao todo tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... Será que tem mais? 12, tá? Então, 6 pra cada um, a gente separa e aí a gente faz um duelo. Deixa eu ver, vai. Escolhe um de cada vez, escolhe uma, eu escolho uma, vai. Eu vou querer essa. Vou pegar essas que tem uns negócios a mais aqui, ó, que daí bate de longe. As menorzinhas, ó, essa aqui parece ser boa. Não tô indo pela cor não, se bem que eu gosto muito do azul. Ah, amor, eu não sei essas coisas, tá? Não, eu tô indo pela que é mais grossa pra, tipo assim, atingir de longe, né? Ó, essa daqui tem ferro, ó, embaixo. Deixa eu pôr nessa. Essa aqui que tem ferrinho também. Também tem ferro essa? É, pequenininha, mas... Eu acho que elas são desmontáveis, viu? Talvez. Essa daqui tá bala, hein? Ó, massa. Vai. 4. Ai, e agora? Eu não sei ver o que, que é bom, gente. Elas estão meio iguais. Então, é. O que vai depender também, além da Beyblade, é do lançador, né? Vai ter que mandar bem. Ó, entre essas três aqui, galera, já peguei muita vermelha. Eu vou pela cor agora. Vou pegar uma que eu não peguei ainda. Essa é menor, né? De plástico, ó. Aqui embaixo. Não sei se ela vai durar, não, mas vamos lá. Então eu vou ficar com essa última aqui, tá? Essa azul com amarelo. Tá, agora tem a parte dos lançadores. A gente tem dois aqui, que na verdade eu acho que tá até faltando alguma coisa, né? Acho que era pra ser um pouco maior esse negócio. Tem um troço aqui a mais, mas não sei pra que que serve não. Ó, tem um negócio de puxar aqui. Olha. Ó, até acendeu. É um controle, será? Não sei. Será que dá energia, poder na Beyblade? Será que ele faz automático pra liberar? Ou eu tô muito além da tecnologia? Bom, enfim, como a gente não tem manual, achou isso aqui no lixo, a gente não vai saber pra que que serve. Então vamos jogar só com esses lançadores aqui mesmo. Só que um vai ser melhor do que o outro. E pra não ficar essa desigualdade, vamos tirar meus dedos iguais no joguinho, beleza? Ah, você é esperto! Você quer ficar com maior? Não, vai, tudo bem. Vamos fazer o joguinho, pô. Gostei da ideia. Então vai. Joguinho, pô! Joguinho, pô! Joguinho, pô! Ah, três neguinha? Ah, não, tem essa não, essa três. Uma, já ganhei. Trêsinha? Não, já então, ganhei, tá, eu quero essa daqui. Esse? É. O menor? É. É, porque ele tem um cordão. Ele é mais facinho, ele é mais gostosinho de puxar. Ele tem um cordão que volta, galera. É mais rápido. Esse tem também o... Como eu posso chamar isso aqui? Puxador? Acho que não é puxador o nome. Enfim, mas ele tem lançador. Duas entradas aqui, ó. Massa, que é um de direita e outro de esquerda. E ó... Entendeu? Tá bom. Tudo bem, a gente pode fazer um de cada vez com um também. Não, tudo bem, eu confio aqui. Eu confio nas minhas Beyblades e no meu lançador. Já tá tudo certo. Já posicionei a minha aqui, só falta você vir pro duelo. A minha também já tá aqui e eu já escolhi a cor pra gente competir. Quero ganhar. Ah, ela tá achando que vai ganhar da minha azul com vermelho. A minha é rosa, com força. Então comenta aí embaixo pra qual que vocês estão torcendo.
Regras do jogo. Aquele que conseguir eliminar a Beyblade do outro primeiro, ganha. Seja parando ela ou derrubando da mesa. Mas caso as duas sobrevivam e não caiam, aquela que ficar girando por mais tempo, que será a vencedora. Rolando aqui o... Cadê a sua? A minha tá aí no chão. Meu Deus, a sua tá aqui e a minha tá ali em cima. Tá. Eu falei que as duas foi pro chão nesse caso, então eu não sei o que, que vai ganhar. Meu Deus, tô aqui parar, né? Ah, não! Ai, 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 vai. Aê! Ganhei a primeira, rapaz. Até agora a minha tá girando, parou. Pega aí. Boa, galera. Essa aqui perdeu e a minha azul ganhou. Tá, a gente deixa elas de fora, então. Beleza? Por isso que vamos tirar daqui, senão vai acabar pegando aí nas outras. Então, o primeiro ponto foi pra mim. Eu disse que ia ser só em cima da mesa, mas acabou que as duas foram pra fora. Então, mais justo a gente ter continuado, né? Continuou voltando. Exato. Agora, se uma tivesse eliminado a outra, tudo bem. Vamos lá. Eu acho que eu vou de azul de novo. A azul tá dando sorte. Acho que é minha cor favorita. Preparada? Pera aí. Ai, meu Deus. 3, 2, 1 e... Ganhei, valeu? Não sei. Ah! Joguei a minha pra fora. Não. Ah. E agora, gente? Valeu esse meu ponto, será? Ah, ela girou tão bonito, cara. Só um ferro, né? É bonitão, né? Nossa, eu virei a minha pra baixo, não valeu. Que não valeu o quê? Valeu assim, as outras caíram pra fora. Você disse que não ia valer, mas valeu e a sua ganhou e também valeu. Vai, 1 a 1, vai. Vou até deixar aqui o meu troféu aqui, bem aparente. A minha caiu, pessoal. Deu ruim pra mim, mas beleza. Deixa um like aí pra poder me ajudar, né, pô? Estão torcendo pra quem? Pra Bianca ou pro vírus? Pra Bianca. Ih, pra Bianca. Bianca. Ó, tira as suas de jogo. Eu vou agora pra essa daqui, ó. Vamos parar. Deixa eu ver. Qual que não é páreo? Eu até quebrei o meu negócio. Pode vir, com qualquer uma que você der, eu vou derrubar. Tá bom. Ah, só porque você jogava antes pra cachorro. Vai. 3, 2, 1 e. Ah, saiu. Ah, não, peraí. Não, agora não tem chama, não. Ah, não sai. Toma, ganhei, filho. Não sai. Ah, ganhei. Não, não. Já não. É minha desde o início. Não. Não saiu, caiu pra fora. Ah. Já tava desfetado que era a minha outra. Não, então vou pelo menos usar a minha de novo. Ou eliminou mesmo? O certo seria eliminar, mas como eu sou sua... Não, então vai. Faltam 3 pra acabar. Só que tá 2 a 1. Beleza, tem a chance de eu virar ainda. Deixa eu ver o que eu vou escolher. A minha é de fogo agora. Fire! Agora você vai ver o que é bom pra tosse. Vou com a minha de Wonder Woman. Um W aqui, ó. O que é isso? Mulher Maravilha. Ah, Mulher Maravilha. O melhor que você não tem. Eu vou trocar pra azulzona. Com verde e amarelo. Você vai ver o que é aí. Eu vou com a minha de Mulher Maravilha, já tá aqui pronto. Então vai. Aposto. Vamos lá. 3, 2, 1 e. Opa! A minha desmanchou! Ó! A minha é boa! Caraca, voa argola de ferro. Meu, pedaço de Mulher Maravilha foi essa. Valeu, sim. Nossa, valeu. Ai, gente. Mano, despedaçou a dela no meio. Tá porque elas são desmontáveis, né? Pra poder, acho que, customizar uma na outra. Nossa. Tá, então tá 2 a 2. Eu acho meio injusto, mas tudo bem. Tá tempo de desempatar ainda. Dá tempo. Agora eu não consigo nem montar de novo. Já elimina ela, ali, nem adianta montar. Já elimina. E o que ficou aqui pra mim, ó? Tem uma vermelha e uma amarela. Eu tenho duas. Ó, você tem a chance de... Você quer trocar? Não, cara. Ah, não quer? Não. Poxa, eu queria ter calma com você. Troca essa laranja aqui, que eu acho que ela não tá com a cara de que vai bem. Aí vai deixar pra mim, é ruim. É que seu lançador é melhor que o meu. Meu lançador é melhor, eu esqueci. Não, então eu posso ter uma oportunidade de jogar uma vez com o seu? Na última jogada? Não! Na última! Vai agora, então. Agora? É, então última... vai. Vai pra você, agora eu vou pegar o lançador dela, galera, que é melhor. Ah, agora sim. Cadê a cordinha? Aqui, ó.
Vocês vão ver. Mano, vai ser muito injusto agora, ele vai ganhar essa porra. Não, tá, então vamos deixar pra última rodada. Não. Ah, entendi. Então tá, vai. Tá. Pode ser. Porque essa aqui vai desempatar. Ah, tá confiante na sua Beyblade, né? Óbvio. Tá 2-2. A minha já tá posta aqui, ó, preparada. 3, 2, 1 e leve! Olha a minha pipa aqui, ó. Opa, mano, tô vendo. Vai ser uma batalha. Tira! Vai ser uma batalha de quem para. Ah, não, mano, a minha foi fraca. Eu falei que eu ia desempatar. Ah, boa, Beyblade! Vai parar, galera! Ah, não! 3-2! A Rosinha vencendo a fogo! Vai brincando com a Beyblade Rosinha! Tá, tá, tá. Eu tenho um ponto. 3 pra ela, 2 pra mim. Agora é o desempate final. Já tá desempatado, meu filho. Ah, é? Não, vai, que agora vai, que está lá, que vai empatar. Ou empata, ou eu ganho de vez. Se empatar... Aí tem outra depois. Tá, mas eu vou querer usar o seu lançador agora. Você é muito espertinho. Eu falei, deixar pra final. Me dá, vai. Eu acho assim justo, gente. Ó. Porque assim, eu ganhei do Joaquim Pouco pra escolher o meu negócio. Não, relaxa. Bem. Qual que é a sua final? Essa daí? Essa. Essa daqui é a minha, ó. A laranjona. De novo? Não, essa não foi ainda. Desisti. Vamos lá? 3, 2... Mas peraí, depois eu quero a minha de volta se empatar. Tá, tá bom, vai. 3, 2, 1 e... Nossa, saiu fraca. A minha saiu fraca. A minha saiu fraca. Ah, porque eu empatei agora no final? Agora tá 3-3, tá. Porque o meu lançador. Né? Tá, então pode escolher qualquer Beyblade agora. Ah, ok. Qualquer uma, porque ela é uma de ferro. Quero essa aqui que não me deixa atrás. Mas a ideia é muito grande, né? Rosinha. Pegar uma gigantona então aqui. Deixa eu ver como que é a sua rosa. Não, não tem fica olhando. Eu vou nessa, pessoal. Aqui nesse lançador mesmo? Vai! Eles sempre me dão as coisas piores, mas não tem problema que eu ganho no final. Ó, o drama. E é o primeiro dia que eu tô jogando na minha vida. Vai. Eu jogava na infância. Ah, tá. Vai! Então vamos lá, final! Vai. 3, 2, 1 e... Ai! Fraco! Bate nela, bate nela, bate nela, bate nela! Não, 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 eu vou ganhar, eu vou ganhar! Bate, tchau, bate! Tchau. Exatamente. Ou seja, eu tô ganhando desde o começo. Tá bom, vai. Eu vou aceitar só porque não tem pra onde eu correr mesmo. O que, que eu vou ganhar de presente? Ganho. Nada. Nossa. Um beijo. E um abraço. Não. Isso aí é bem todo dia. Gente, na moral, comenta aí quem vocês acham que se saiu melhor nesse duelo. Aqui está o meu. Oh, essa Beyblade aí é boa, hein? Boa. Ela é um tanque. E eu acho que, tipo, o pezinho dela é bem fininho, então ela roda muito. Tem seus diferenciais, a minha é gordinha, ó. Mas e aí, você gostou? E tá. Eu tava aqui, tipo, muito competitiva. Parecia que eu tava levando alguma coisa mesmo. E vocês, gostaram também? Espero que sim, de verdade, pessoal. Não esquece de deixar um like aí embaixo, que ajuda pra caramba a gente. E pode estar fazendo mais vídeos como esses aqui, com Beyblades, skatinhos ou outras coisas que vocês comentarem aí. Por favor, porque eu adorei. A Bianca é bem competitiva, então vai ser bem legal, né? Esses duelos. Enfim, tamo junto demais. Espero que vocês tenham gostado. A gente volta amanhã com mais um pedacinho da nossa vida, um episódio do nosso sonho e essas coisas malucas. Valeu, falou e nós fomos!